Aí falei, Toco, vamos lá para Tavaca e nós 5 horas nós voltamos. Aí nós foi, e aí ele foi lá para casa dele, eu vim aqui, apatei na jaca, ele também apatou dele. Aí quando foi 5 horas, nós pegamos o motor e subimos para riba daquela ponta. Só numa curva lá, pegamos 12 esse dourado desse tamanho. Aê. Aí ele ficou doido, é que eles aqui não pescavam de colher, porque não tinha motor. Não. Aí eu peguei, ele ficou doido, toda vez ele, e aqui dia que eu não tava, não, deixa eu acabar essa turma, mas nada. Mas nesse tempo tinha o dourado. Agora, num tempo desse, ali é bom do dourado, porque a água está passando por riba do aterro, os peixinhos vêm rodando, aí eles ficam lá na beira do aterro pegando o peixinho. Então, onde é o aterro? Lá na ponte? É, esse aterro da ponte para chegar ali. Ali que não passaram aquela água ali. É, então. Ali que eles gostam. Aí eles entram naquele mato, aí eles saem aí no rio. Então, lá na ponte não está passando para cima. Pois é, mas lá é aí, por causa, né, do barulho, lá por causa do barulho de gente lá. É. Eu só acampo lá para aquela barulheira, né? Aí o dourado é o peixe veado. É. Aí ele entra no mato e vem pegar o peixinho ali, aí ele larga um dele e sai no rio. É. Na hora que ele pega o peixe, ele sai no rio. Então. A gente tá dizendo, vai de novo. O sol tá muito bem, agora não deu conta, não. Mas sempre de tarde, sempre à tarde é melhor pra pegar o dourado. É? A tardezinha, né? É. É, a tardezinha. Tardezinha é mesmo. Começa a bater. Pintado, o senhor pegava aí? Pega aí. Pega. É, pega também. Mas só que o pintado é mais, a hora que tá mais baixo. É, né? Agora cheio não. Tá pro meio dos matos agora, né? Agora cheio, tá tudo pro campo. É. Mas quando tá mais baixo aqui, é bom de pintado também. Ó. Oh. Quando eu cheguei aqui, em 80, que eu cheguei, em 84 que eu cheguei aqui, não precisava se embarcar no barco para matar peixe. Pintado daí na beira da praia tava assim, ó. Ó. Ah, matava só na figa, pegava a figa, matava um só. Na fisga? É. Uia. Uma vez teve um velho que tava trabalhando comigo aqui. Aí ele falou, mas pai, que dia que nós vamos comer um peixe? Aí ele falou, não, você sabe pilotar barco, canoa? Sim, não era nem barco, era canoinha de pau. É, aquelas canoinhas, né? Ali. Aí peguei uma canoa e desci ali de noite, boca da noite. Aí matei um grandão ali, um cachara. Aí ele falou, ali correu outro. Pra que matar dois? Por só esse um não vai vencer com ele. É, era grandão, né? Era grande, tava só nós dois, naquele tempo não tinha energia, não tinha geladeira, não tinha nada. Não! Fazer o que fazia comer, o que não era sargado pra comer seco. Você veio aqui em 84? 84. Mas nesse tempo não tinha movimento. Hein? 84, 94, 2004, 30 anos, já vai pra 32. 30 e tantos anos já? É. Aqui? É. Nesse lugar? Uhum. Uia, rapaz. Mas naquele tempo aqui era difícil. Era difícil, aqui, né? Aqui, o nego ficava aqui, passava dias sem poder ir para Cuiabá, porque não tinha condução. A gente, nós não tinha condução. É. E ficava esperando a condução dos outros. É? Difícil demais. Ficava esperando... E às vezes esperava sacar a pedra aqui no porto de fora, naquele trevo lá, para pegar ônibus lá. Ô, louco! E eu ainda tinha a charrete aqui, eu ia de charrete. Mas demorava, o charrete demorava bastante para ir. Não, ia quase um meio dia daqui lá. E agora para... E quem não tinha? Quem não tinha, tinha que sacar a pé daqui para lá. Então, quando vinha dela para cá, pulava de a pé lá e vinha embora de a pé. Vinha só com a mala, porque não podia carregar nada. Nossa! Era mesmo. E hoje não, hoje nem está tranquilo, como todo mundo tem quase tem condução, né? É. Tem telefone para falar a qualquer hora. Tem energia. É, tem energia. Aí o telefone tem pega aqui então. Hã? O celular pega, porque pega, ele pega, é. Pega, aí, ó. Aí tem uns taxistas que puxa a gente aí, é só ligar para ele e vem buscar a gente, vem trazer. Ui, aí, ó. Boa demais. Naquele tempo, quem que tinha? É, foi uma luta, hein, seu Chico? Naquele tempo se dá ficar ali na estrada, esperando a Tiagum que passava. Nossa! Às vezes nem passava, né? É. Uma vez mesmo, eu roçando aqui, entrou uma espinha aqui, agora o bicho. Espinha de tucum. Fiquei aqui 4 dias sem achar condução. Aí que passou um fazendeiro ali, que peguei uma passagem com ele, que foi. Mas era louco aqui. Oba. Aí que o senhor foi se tratar? É. Não tinha remédio? Não tinha nada. Meu Deus. É,
Medo era só sapo, sarmoura na mão. Não. Em boca quente, hein? Sou daquela caminhonete de prata lá, só foi que a chave ficou com o senhor aí. Ah, a chave? É. Ah. Tá certo! Cara, eles não souberam. É, depois eles lembrou, o senhor tava falando do vice-prefeito lá, né? É, prefeito. Do prefeito aí, ele lembrou, ele tava confundindo o nome. É, sou macho. É, macho, é eu isso. Eu sou o sobrenome dele, macho, não sei do que lá. Aí você tava falando depois. Aí ele tem esse filho. Oi! Esse, o filho é José. Mas tem apelido de Carão lá, ninguém conhece ele por José. Você falar de José lá, não conhece. Você falar o Carona, todo mundo sabe. Aí, Carona. É. Aí eu fui e falei pro seu macho, que é o pai dele. Mas por que que o Carona tem esse apelido de Carona? Ele falou, seu Faico, quando nós chegamos aqui em Jaciara, aí tinha o rio ali, tinha um moço que tinha uma fazendinha lá, atravessava pro outro lado para tirar leite de manhã, né? E tudo da hora atravessaram canoa para ir lá. O Carona ia com ele, voltava. Ele ia voltava, botaram lá o apelido de Carona. Ah, é? Aí ficou o apelido de Carona, que ia pegar a carona no barco? Pegar a carona na canoa para atravessar lá. Aí ficou o apelido de Carona. Ai, ai, ai. Aí o seu macho tem o Carona, tem o Círio. E tem outro, tem o João. Aí lá tem esse guri que tem uma farmácia lá, é genro do seu macho. É, né? Aí vocês acampam direto. Tudo lá no mês de setembro, dia 7 de setembro, eles estão aí. Aí tem um tal do seu Sebastião. Aí eles pescam no rio aqui mesmo? Ou vai lá pro Cuiabá? Eles pescam no rio aqui mesmo? Eles? Quando eles vêm acampar, eles pescam aqui? Não, eles pescam lá no Cuiabá. Lá? Ah. Desce ali a Maria. É, nós fomos lá pertinho hoje, quase chegamos. É. Aí resolvemos voltar. É. Mais perto. Aí. Mesmo com o rio baixo, dá acesso pra ir lá? Dá. Ia, levou uma porrada ali. Valeu. Passarinho, amei, ó. O para-brisa do carro dele. Passarinho? É. Ixi. Ele vinha andando. Vinha andando, diz que o passarinho foi de encontro com ele. Bateu, quebrou. Não. Trevisou não, quebrou. Para-brisa, né? É para-brisa. Ô, é. Francisco, e onça aqui? Já viu onça aqui? Ah, agora não tem mais. Mas quando cheguei aqui, tinha. Tinha demais, né? Onça vinha pegar capivara aí no porto. Aí. Aqui? É. Aí. Pegava aí tranquilo. Um dia eu desci cedinho lá no rio para pegar água, porque não tinha água aqui. Aí vinha minha carrata d'água. Aí bati dando uma capivara, estava meio mole, ali a água tinha saído. Bati a capivara e ia batido da onça. Aí eu fui, assentei a lata d'água no chão e triei a batida dela. A capivara botou beiradeando no rio lá e ela mais pro meio a capivara e ela beiradeando. Daí ela voltou lá, assim, tinha uma porteira de vara. Né? E o senhor vendo elas? Não, ela pegou de noite a capivara. Ah, entendeu. Aí eu triando só batida. É. Aí ela foi, pegou a capivara lá dentro d'água e arrastou aí nesse mato, bem ali. Ui. Ah, aí comeu um pouco e tampou o resto lá. É. E esses antigos falaram, não, ela tampou, ele volta pra comer. Aí eu fui, fez um giral lá e fiquei lá até meia-noite esperando ela, pra ela não veio. Não veio não? Ah, demais o capivara aí, acho que ele foi comer outra. É? Largou. Eu acho que ela veio e percebeu do senhor, você sabe? Ah, não percebeu, ela não veio mesmo. É? Ah, a capivara era demais, ia voltar para comer o quê? É. Ela pegou outra lá embaixo, né? Mas nesse tempo tinha bastante. Mas tem ainda. É. Tem muito. Lá onde eu moro tem. Aqui tem, mas já tá mais pouco. É, né? Mas de vez em quando ainda come. Essa semana passada mesmo, veio ali um vizinho ali que mora pro lado dela, está. Já comeu 3 bezerros dele. Aí. Pôs um gadinho lá no invernado, ela foi lá e comeu 3 dias. Aí. É, mas ela matia a maioria daquela parda. Da pardona, né? É. Uhum. Porque a parda tem daquela vermelha e tem daquela cara rajada. É, né? Essa cara rajada que é mais danada pra comer. É. Elas é mais danada, né? É. Lá eu vi, lá tem dessa cara rajada também, essa aí. É. Se olha de perto, a cara dela parece um tigre, né? Aham. Uhum. É igual um tigre. É. Ah, aqui tinha demais dessa cara rajada. Água pintada aqui, sempre a gente vê batida, mas ver ela mesmo difícil. Não escuta o barulho delas. Ó, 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 ó.
Um dia teve um moço que tinha uma posada ali, antes que ele vinha vindo à noite. Quando chegou bem ali embaixo, tinha uma pontezinha. Quando chegou lá, disse que estava uma pintada bem na ponte. Aí? Aí disse que parado, mas que onça magra como estava ela. Aí disse que ele buzinava para ver se ela saía, ela não saía. Aí disse que ele apagou a luz do carro e deu uma acelerada assim no carro. Aí que ela desceu da ponta. Ui! Eu sabia que ele foi. Tava magrona? Magras que demais. Ui, ui. Aí quando ele tá meio doente, né? Ele tá doente já, velha. É, uma vez algum atira ele e não morre. Ah, né? Verdade, é mesmo, é. Aí agora, essa semana passada, teve um moço que veio, parece que lá do Campo Verde. Veio com a esposa dele, vieram, vindo, chegou bem na boca da ponta, disse que estava uma pintada ali. Do lado de lá. Aí o dia que ele foi embora, eu falei para ele, você não quer meu chapéu para você ir com ele, porque às vezes você vai ficar com medo da onça aí com meu chapéu, você não tem medo, Deus. Por que o chapéu não tem medo? Lá, eu que tava mexendo. Tava zoando, né? Depois meu chapéu na cabeça, você cria coragem. Ah, entendi. É. Ei, ai. Lá onde eu moro tem, nas pintadas, tem uma ilha lá, chama Rio da Onça, onde eu pesco lá. Uhum. Ainda tem umas reservas de mato lá. Aí tem um poção que eu servo lá que eu pesco. Uhum. Aí eu chamo, eu tenho um esturrador assim. Uhum. Aí eu chamo ela, vou lá e chamo, ronco lá, aí ela responde, lá na serra lá. Do lado de lá na ilha, é uma ilhona assim, ó. Uhum. Aí a bicha responde, Aqui eu já ouvi falar no tá do Rio Piquiri. Então, nós ia lá no Piquiri, não deu certo. E lá, não lá deu passagem. É pouco aqui, né? Lá? Ano passado veio um menino aqui, um piloteiro, ele mora lá na beira do Rio Cuiabá. É. Falou que foi pescar pra lá, falou, sai por lá, você não pode pescar não, beirando o barranco. É? Vai beirando o barranco, ela tá sentada no mesmo barranco. É, então, os caras tá lá, é. Falou, e tem demais. Tem demais. Tem dia pra você ver duas, três. É isso mesmo. O rapaz falou pra mim, falou assim, ó, é toma que cuidado. É, vai. Hã? Não é lá que a onça comeu um rapaz? Não, ele comeu em Cáceres. Ah, em Cáceres. Ó, então, lá em Cáceres, tem um rapaz lá de Cáceres, que eu converso com ele na internet, e ele mandou dois vídeos pra mim ver. Ele falou assim, ó, aqui, ó, Capial. Ele falou, ó, aqui, velho, né, que tem que tomar cuidado pra pescar de barco, você não pode nem sonhar em descer pro meio do mato, pra ir no banheiro, pra almoçar ou pra descansar no meio do mato, não. Falou aqui... Ela comeu o menino. É. Comeu o pai, quando o pai chegou, a onça já tinha comido o filho. E ele comeu deitado na rede. Ele deitado na rede, a onça invadiu lá, quando o pai chegou, já tinha... Ah, eu vi uma reportagem dessa na internet, uma reportagem. Ano passado. É. Olha. Mas já pensou? Deus me livre. Que choque pro pai chegar, tirar o filho... E o bicho... Comido. E o bicho é perigoso, hein? Ave Maria. O bicho é forte demais da conta. Pra lutar com um bicho daquele lá, não tem chance não. Se um animal, uma criação, ele pega, mata e arrasta a cara com uma pessoa. Viu o jacaré? Tamanho, eu vi uns vídeos na internet, tamanho de jacaré que elas pegam. Elas caçam muito de jacaré. Cada tamanho de jacaré de 50, 60 quilos, elas bocam pro pescoço. É. Luta e arrasta, sobe barranco. É. Sobe barranco com ele na boca, assim. É. E agora a criação? É. Faz uns 6 anos. Nós fomos com uma onça pra cá, que tava comendo criação. Aí nós não conseguimos achar, saímos numa cordilheira. Tava um animal morto lá, uma égua até. Cipa da égua na moto, deitado de pala. E ela só chupou sangue na tábua do pescoço dela. Acha? No outro dia nós voltamos lá outra vez, ela estava deitada como aqui, ela arrastou essa égua como aí nesse vãozinho, aí tinha dois pés de babaçu assim, ela botou ela de bruxo no vão desses dois babaçu e comeu daqui da nuca da égua até lá na pé do rabo. Ela comeu tudo. O lombo da. É, o lombo inteiro. Roeu até aqueles ossinhos do suão da égua, assim, né? Roeu. Arrastou a égua. Arrastou o lombo daqui lá. Uma égua dessa pesa mais 200 quilos, né? Muito cepa de égua mesmo. Pensou? Já pensou? Esse aqui tem uma força, né? Força pra encrenca. Pensou a força disso? Cara, com você pega um homem, né? Pega um homem e arrasta ele onde ele quer. Deus do céu. Aqui na fazenda Santa Lúcia não teve onça que comeu duas meninas, uma moça e uma menina. Aonde? Aqui na fazenda Santa Lúcia, na beira do Rio São Lourenço. É? Uhum. Lá tinha onça. Lá você não podia estar me escurecendo no campo.
Era perigoso a onça comer. Olha. Aí as meninas perderam lá. E o pessoal procurando, caçaram 40 dias. Ô louco! Tinha uns 50 peão andando lá pro campo e dois aviões sobrevoando lá. Depois de 40 dias que acharam o cavalo na outra invernada, eles estavam a cavalo, né? Acharam na outra invernada, aí que andando acharam num lugar onde estava a traia. Elas tiraram a traia do cavalo, eu acho que é para dormir. E de certo escureceu, né? É. Tirou os pelegos, jogou. Acho que é ali que a onça comeu eles. Ei. Porque os pelegos que estavam tudo rasgados do cabaço. Não. De certo comeu elas e rasgou tudo o pelego. É. Não achou nem chinela. Não. Das meninas, comeu tudo. Que sim, né? É. Nossa. Lá era perigo. Lá eu trabalhei lá nessa fazenda. O garpão era como aqui, como ali no rio era uma baía. Né? E lá e a beira da baía era um pimentaço limpo por baixo. Aí os bois carreiros dormiam lá na beira dessa baía, lá embaixo desses pés de pimenteiro. Aí de madrugada o carreiro foi lá para tocar os bois para ir trabalhar. Chegou lá, acho que tava só uma junta lá. Um boi de pé e outro deitado. E nem não era o carreiro, era o companheiro dele que foi lá para tocar. Chegou lá e disse que o boi foi chegando para arrastar esse que estava deitado. E o boi que estava deitado já estava morto. Só já tinha matado. Ô louco! Aí disse que quando ele foi chegando perto para tocar o boi, a onça rusgou com ele. A onça disse que tinha abrido do nada assim, rusgou com ele. Rusgou ele, correu. É. Aí foi lá no garpão, mas lá tinha um Paraguai que ganhava só para matar um. É. Ele avisou o Paraguai, o Paraguai pegou o cachorro e foi lá. Matou ela lá mesmo. É? Porque ela fica... O bom dia tinha matado. Ali mesmo. É. Bom cachorro, o senhor não tem cachorro americano? É. Tem? Eu? É. Não tem. Não? Aqui é difícil o cachorro americano. É? Difícil. Quando acha é muito caro. Pra... É mesmo? Olha, rapaz. Ali embaixo tem um vizinho lá. Ano passado comprou dois. Um foi de sorte, que teve um que ele... Logo o cachorro morreu. Morreu os dois dele. Ah, que dó. Aí eu tive muito. Tem uma época que eu tinha 14 cachorros americanos. Eu morava na fazenda lá também. Aí eu gostava, eu tinha 14, eu tinha as cachorras minhas criava. Aí dava cachorro bom, hein? Ah, cachorro bom. Bicho, eu ensinava o cachorro. Aí eu gostava, chegar de domingo cedo era a minha paixão. Trelava os cachorros e saía. Au! Au! Aí eu trei gostoso. O cachorro é bom quando... O cachorro, cada um aplica pra uma coisa. É isso mesmo. Eles pegam gosto de um bicho, né? Eu tinha uma cadela aqui. Já batirica, ela não pulava a batida. Acha. Ela podia ir na batida de catitu, assim, se a jabatirica passava, ela largava e ia na jabatirica. Olha lá. Puta! Aqui, quando eu cheguei aqui, não podia criar galinha, a jabatirica comia demais. Comia tudo? É, mas agora é. Acabou, agora não vem mais. É, agora não vem mais, né? Acabou. É. Catitu tem bastante? Tem. É? A catitu queixada, eles tem bastante. Uia! Aí o mato é onde, senhor? Pra cá ou pra lá? Pra cá. É? Pra cá é mato, esse pastão aí acaba no mato lá. É. Cachorro é chato. Tô doido, mas os cachorros, os queixadas não matam os cachorros? Ah, qual que é o caititu? O caititu é aquele pequeno, aquele lista branco. Ah, o pequenininho. E aquele pretão é o queixado. O queixado é brabo. Então, aquele que ele é brabo, ele vem mesmo. Bate queixa mesmo de espingarda. Que ele vem mesmo, né? E aonde eles frequentam, eles escramuçam os caititu. Aqui não tinha o queixado, era só caititu. De ano passado para cá, começou a passar uns fatos de queixado aí, os caititu abriram. Aí já veio batida, mas de poucos. Lotinho, só lotinho daqueles dois caititu. Uhum. Mas ano passado, ano atrasado, tinha demais caititu aí. Aí? Eu saía e tá revirado dele. E o bichinho é igual o leitão mesmo, igual o porquinho. É. Lá na Iglaia é javali, tá uma praga de javali no estado de São Paulo demais. O javali que é o queixada. Ah, tá, queixado, é. É.
Nossa, velho, aquele é grandão, aquele da gigantão. Lá mata de 200 quilos, de 150 quilos. É. Aqui ele não engorda muito, por causa do pasto é pouco, dessa. Fica aí pro campo e tem pouca fruta. É, comida. Não é pouca comida, como mais capim, minhoca. É. E para lugar que tem bastante pasto, eles engordam mesmo. É. Lá é muita plantação, né? É. Por isso, lá em São Paulo. Agora liberou para caçar, mas tá demais, cria não tá dando conta. Tem muito, muito. Sai bando de 100, 200, uma roça de milho. É. Destrói aí, uma noite eles destrói. Uma noite acaba com tudo. Acaba com tudo. É, faz mais uma. Arregaça tudo. É, o pessoal. É. Aí vai caçar, mata 3, 4, 3, 4 num bando de 100. É. Aí você mata 3, cria 30. É. Tá aumentando demais. Da coisa. Cria bastante. É, ixi. Tem porca que cria 15 leitão, 12 leitão. É. Uma porcona. Claro, tem muito java porco ainda, que é o cruzado. Ó. Uhum. Tem... É, o cruzado. É. O cruzado que deve ser bom. É o java porco, é cruzado, é. Tem muito. Tá bom? Vale. É mesmo? Vale. O senhor tá bom? Sim, tá bom? Bem, graças a Deus. Deixa eu ver. Falar, ele ainda empurrou a véia caiu, machucou. Aí ele ainda falou pro velho que tardia ele ia lá outra vez. Aí o velho preparou. A velha tinha daquela chumbeira que carregava pra boca. É? Carregou, pôs que até pedaço de prego dentro dele. Ixi. E ficou esperando. Quando ele chamou lá na porta, disse que encostou rente assim na porta, montada, ela andava montada numa mula. É? Encostou assim, o velho pro bom da porta tinha um buraco, botou a boca da bicha e socorro. Que nesse vão dele aqui. Foi pra terra. É lá. O velho eu conheci, o velho que já tirou, eu conheci o velho. É. Lá em Cuiabá ele morava meu vizinho, assim, perto da minha casa. Acabou a braveza. É. Aí eu falei pro velho, falei assim, eu tava com fé mesmo de derrubar. Ah, tinha que derrubar ele, porque senão ele ia me derrubar. É. Porque eu ia, ele que foi. É, ué. A defesa, né? E diz que caiu ainda gatanhando pra pegar o revólver que tava na cintura. Olha, rapaz. Mas já na ânsia da morte, que é. Diz que ele gatanhava o revólver, porque ele andava com 38 anos. Olha. Ele gatanhando, disse que pra pegar o revólver, eu veio, não quis mais por outro, porque já sabia que ele tava morto. Mas tinha que até pedaço de prego na chumbeira. Olha, rapaz do céu. Ele estava com sede, mas também porque já tinha... Obrigado, o velho tava negando dívida pro velho, o velho tinha vendido as criações pra ele. É, né? E ele não pagou, o velho cobrou ele zangou e foi lá pra banquear o velho. Você falou, vou matar o velho, não preciso pagar, né? Essa era a ideia dele. É, a ideia dele, né? Mas foi engano dele. É, achou dele, hein? Achou dele. Vai. E o velho nem preso foi. É? Não. Ah, meu, defesa? É, pô, tá na defesa. Não. É. Meio louco. Aí o pessoal lá contava que isso que tinha, teve uns dois fazendeiros que procurou lá, porque é onde o velho morava. Né? Aí isso que procuraram quem que era esse velho que matou o mineirinho. Quem que ia falar, né? Pensou que queria vingar e nada, eles queriam agradecer ele, pagar ele por ele ter matado. Tá vendo? Porque eles que ele matou fazendeiro lá pra tomar troça do dono. Aí a turma queria pagar, diz que o velho, pra o velho ter matado, mas quem ia falar, né? É. Às vezes pensa que era da família dele. É, ninguém fala. O velhinho era até cego de um olho. Olha. Toda. Ele era até cego de um olho. Mas do outro ele enxergava bom, que ele enxergava bem a mira, hein? Esse cara não era o pai dele, certo? É, esse Joaquim. E quem ele matou não foi aquele Getúlio? Não, matou o Mineirinho, o irmão do Getúlio. Ah, o Mineirinho. É, o Mineirinho já era o maluco. Não era o Getúlio. O Getúlio é aquele que teve lá pro São Pedro. É. Não, o Mineirinho, acho que o Mineirinho era. E esse povo, acho que era o Mineirinho, Getúlio, e tinha Aparecido, outro, chamava Aparecido. Olha lá. Três irmãos, que tudinho morreu matado. Nossa. Porque tudo era maluco. Tudo era maluco, E diz que o maluco vive pouco, mas vive como quer, mas o fim dele é feio também. É, é, né, o fim é. É mesmo, é verdade. Pensa que só ele que é maluco. É.
Só ele que faz serviço. É o fim, que nem você falou, esses malucos, o fim dele é isso. O fim dele é só isso. É. Esperou a morte dele. Esperou, é. Né? Aí caçou, né? Como dizer a história. Vai mexer com coisa errada, vai mexer com coisa errada. Ainda mais com a mulher do rapaz, hein? Isso é louco. Mas sempre tem algum sangue na veia mais do que a gente. Tá doido. Lá onde eu morava, lá no São Pedro, parecia um velhinho uma vez. E ele, esse é pistoleiro, mano. E velho já. É, né? É. Ele era goiano. Mas velho já, e aí ele fez um lá e veio embora pra cá. Mas os, ele fez assim, o cara que pagou ele pra fazer. Uhum. Aí o cara já comprou um lugar aqui, lá onde eu morava no São Pedro. E ele fez o serviço, trouxeram ele lá. Aí ele ficou lá. Mas esse ele não andava desarmado de jeito nenhum. Ele andava com uma bolsa assim. O 38 tá lá cheio de bala, o revólver e a bolsa também com metade de bala. Olha. E ele pegava um machadinho daquele de pedreiro. Olha, esse machado estava afiado como uma faca. Por isso que ele andava com ele na mão. Tudo a parte que ele ia, ia com esse machadinho. Olha. Mas ele era perigoso. Olha. Aí mas ele era muito meu amigo, né? Aí um dia eu perguntei para ele, mas o senhor não tem família lá? Não tinha família lá. Tinha, seu pai. Tinha esposa, tinha filho, filha, tudo. Mas eu fiz o serviço e convidei eles para vir embora comigo. Nenhum quis vir. É. E eu que não ia ficar lá para mim morrer, vim embora. É. Aí eles ficaram lá. Teve que abandonar a família para não morrer. É. Aí aqui ele adquiriu outra família. É? É, ele arrumou outra companheira aqui no barão de mercado. Uhum. Aí não sei o que que a mulher arrumou com ele, ele matou a mulher também. Puta puta! Ele era pra guerrear. Vai. Ele era bom de papo assim, mas pra matar gente ele era uma praga. Não é besta. Uma vez nós perguntamos pra ele, mas como que o senhor tirou o cara lá? Ele falou, não, eu não é eu que atirei, ele é o robô que disparou e pegou nele. É, ligeiro, hein? Ligeiro, hein? É. Vai. Ele falou, eu tava com ele na mira, mas eu não ia atirar ele, eu tava com ele na mira, mas não ia atirar, e o robô disparou. É. O dedinho coçou. É, o dedinho coçou. Ai, ai, ai. Ai, é. Quando tem um cara novo, tá certo, um cara de velho, mano. É, né? Acho que ele já tinha uns 80. Uia. Mas depois mataram ele, pai. Não, ele morreu de morte, morrido mesmo. Ah, ele é morto? É, doença. Não foi matado, não. Aí. Foi doente. E cavalo, o senhor amansava cavalo também? Ixi. Burro, é mesmo? Montava? É? Montei, foi muito. Aí, aí, rapaz. Cheguei de puxar boi daqui a São Paulo. Oi, é? É. Lá, eu fui até lá perto de Presidente Prudente, vamos levar uma boiada numa fazenda lá. Oh! Aí nós ia embarcava ali no Porto Pitácio, ali no... Eu sei, eu conheço lá. Conhece? Ô, oh, dá. É lá, é caminho pra minha casa lá. Eu ia de embarcar boi ali no Porto Pitácio. Oh! Naquele tempo não tinha aquela ponta, era na baixa que atravessava. Aí saía ali no Tebiriçá e nós levava lá no Porto Pitácio. Aí em 80 que eu fui em São Paulo, aí já passou por Rio da Ponta. É, né? Uhum. Ui. Mas nesse tempo não tinha ponte lá. Ia tocando boiada daqui lá? É. Saía daqui da beira do São Lourenço ali. Quantos boi levava, mais ou menos? Ah, era mil. Ô, louco! Lá sempre ia mais, era assim de 500, porque era para embarcar no trem, né? Hã? Embarcava lá no Presidente dele. Uhum. Já saía de Campo Grande para lá. É. Agora daqui do São Lourenço até Campo Grande era 1.200 boi. Ulu! Ia bastante boiadeira. Pião era bastante. Demorava muito dia. Ah, era meio 60, 70 dias. Tocando boi na estrada? Pra chegar lá em Campo Grande. Aí de Campo Grande lá no Porto Pitácio era 15 dias. Tocar. E aí depois voltava? É, pra voltar era dos 15, que aí vinha só a tropa, mas vinha marcando passo do mesmo jeito. Não! Ficava 3 meses fora de casa para levar uma boiada. Ixi, e como é que ganhava? Era, você já era empregado do patrão ou pegava empreitado? Não, ganhava do patrão. É? Ganhava por mês já. É.
Naquele tempo era mixaria lá, é. Lá essa fazenda eles eram bons pra pagar, mas pagava pouco. É, né? Mas o peão gostava. É. No, rapaz, leva 1.000 boi. É. É, não foi muito, era 1.200 boi que ia. Agora de Campo Grande pra lá, que era o boi gordo, era... Havia 350, um tom 500, assim, porque era a carga do trem, né? Aham. Uhum. E daí, só para embarcar para ir pro frigorífico. Aham. Uhum. Aí puxava da fazenda, nós embarcava na ligação aqui para cá de Campo Grande para Três Lagoas, assim, também, nós embarcava boi lá também. Aí. Embarcava em Campo Grande também. E a fazenda ficava para lá de Campo Grande. Bela Vista que chama. Fazenda de Loci de Coelho. Esse tinha boi. Aqui essa fazenda Santa Luz que tinha aí na beira do Pantanal, na beira do São Lourenço. Aí saía boi. Por ano tinha que sair bem umas 20 boiadas. É? Enquanto você tá...